2019, houve uma saída do controle na nossa área em relação a homicídios. E chegou ao final do mês de janeiro com 15 registros de homicídio na área do Itaba. Baseado nesses dados que nós recebemos do CIOPS, nós reunimos aqui na nossa unidade, eu, o comandante, o subcomandante, os comandantes de companhia, e refizemos o nosso planejamento operacional baseado na mancha criminal do homicídio. E nessa mancha criminal, os bairros que mais se destacou negativamente foi o da Vila Fialho, o Recanto Fialho, Recanto Vinhais e a Vila Conceição. Visto isso, nós implementamos ainda muito mais e direcionamos o nosso policiamento motorizado com motos e viaturas nessas áreas. Nós direcionamos, nós limitamos o nosso planejamento. Com isso, também, colaborando com esse policiamento motorizado, nós intensificamos muito mais ainda com a operação pontual, utilizando a equipe tática Albatroz e o nosso grupo GTM. Sufocamos a área, nós saturamos essas três áreas e o resultado foi esse. Foi a redução para nenhum homicídio em fevereiro. E também o nosso planejamento contou com o apoio do Coronel Alexandre, comandante do CEPAM 1. Ele nos apoiou com a Operação Ações Integradas. Operação essa é que envolve todas as unidades do CEPAM 1 e direcionamos para as áreas que estavam confragadas em relação ao homicídio.